Aí galera, as primeiras imagens. Estância Barão do Rio Branco, em Itamarana, no Paraná. Sonzinho de cachoeira, sonzinho de água, né? Olha que maravilha. Legal, muito bonito, muito gostoso o ambiente. A gente vai poder mostrar isso aqui pra vocês. Ó. Olha ali. Ela falou que parece que uma queda de quantos metros, amor? Ela falou 3 metros? Ah, eu preciso ver ali, eu não lembro. E aí, amanhã, acho que a gente vai fazer essa trilha aqui, ó. Isso, amanhã nós vamos fazer essa trilha. Amanhã vai ter essa trilha aqui. E vamos fazer essa trilha para conhecer a cachoeira lá embaixo. Gostoso. Uns 700 km de Montemor. Galera, dá uma olhada nisso. Lindo, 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 lindo. Olha isso. Olha a visão daqui. Vamos descer. Ó, estamos descendo e a cachoeira tá lá, ó. Isso aqui é bem alto, viu? Olha aqui, ó. Descendo aqui. Olha lá. Estamos descendo aqui, ó. Aí embaixo a gente mostra pra vocês. Galerinha, olha aqui onde a gente tem que descer. A Fabiana tá indo lá, ó. A bicha parece a Jane do Tarzan. Tá doido, vai descer, a bicha vai descendo que é um raio. Olha aqui. Beleza, vou desligar para poder descer aqui. Lá embaixo eu mostro para vocês. Olha lá onde a Jane já tá, ó. Galera, olha isso. A água vem vindo lá de cima. Ó. Essa aqui. Subidão, viu? Subidão. Assim, se tiver sedentário, como eu, se tiver sedentário vai sentir muito aqui, viu? Mas é bom, hein? Importante saber que precisa estar bem aí pra... Se precisar enfrentar uma dessa aqui naturalmente. Olha que maravilha. Vamos indo. Deixa eu dar a mão aqui. Subindo aqui, ó. Cipó. Deixa eu dar a mão aqui, pera. Vou dar outra mão pra ela. pode deixar, pode ir. Pode ir, vou por ali. Por onde? Não, aqui melhora, ó. Aqui melhora. Vamos por aqui.
Dá a mão. Não, pode deixar, vai. Eu dei a mão pra ela. Eu dei a mão pra ela, mas eu dei a mão que eu... No dia que a gente veio pra cá, aconteceu o acidente da porta de vidro lá e eu tomei 4 pontos na mão aqui, ó. Aí, beleza, maravilha. É uma trilha, olha, se fosse descrever a qualidade da trilha, é algo fenomenal. Fantástico, lindo, lindo, lindo. Paranazão, coisa linda esse Paraná. Tamarana, Estância Barão do Rio Branco, Tamarana, Paraná. Sinceramente nos surpreendeu. A gente achou, é uma trilhazinha, uma trilha comum. Cara, quem gosta de aventura, de caminhada, cachoeira, vai vir pra cá e vai ficar maravilhado. Galera, bem ali em cima está a nossa barraca. E logo aqui, olha, logo aqui você já se depara com isso aqui, ó. Tipo, vale muito a pena. E aqui é bom que, ó, tem um pocinho aqui para tomar banho, ó. É uma piscinona aqui, ó. E o legal é água pelo peito, tá? Coisa linda. Essa água aqui é que vai para aquela cachoeira ali de quase 50 metros. Lindo. Galera, olha isso. Ó. Tem ideia? Gente, lindo. Olha isso, gente. Vocês não têm ideia. Olha a água descendo ali, ó. O vento que faz aqui, o vento que faz por conta da força da água. Uau! Estância Barão do Rio Branco, aqui em Tamarana, no Paraná. É de tirar o fôlego essa cachoeira aqui.
coisa linda. E ela continua. Nós fomos lá para baixo, já vimos outras cachoeiras aqui, mas essa aqui é sensacional. Essa é maravilhosa. Olha isso, gente. Olha lá meu marido, o tamanho que fica. Gente, ele tá ali embaixo daqui, gente. Olha lá. Olha isso. Que benção, gente. Que benção. Olha lá onde ele tá. Não tinha como eu vir aqui e não sentir a força dessa água nas costas. É inacreditável, cara. Vou pôr meu óculos aqui. Inacreditável a força da água, o peso da água. A gente não tinha plano de entrar na água, por isso que a gente veio de calça, gente. Até porque tem muito mosquitinho. Não tem como, não tem como. A água, ela tá gelada, mas não é assim, insuportável. Porque tá bem calor. Mas tá muito gostoso. Mas eu precisava sentir o peso daquela água. Foi maravilhoso. O peso da água caindo nas costas, fazendo uma massagem. É indescritível, gente. É longe, é em Itamarana, no Paraná. Mas vale muito a pena, vale muito a pena. É maravilhosa essa cachoeira. Um abraço para vocês. Valeu muito. Uau! Tudo, gente.
Saindo aqui da estância. Nascer do sol. Bom dia para todo mundo aí. Essa imagem linda aí, ó. Nascer do sol.